Um ícone religioso, detalhado e cravado de gemas. Parece bizantino, talvez do século X. Se encaixa com a lenda do profeta. Será que esse é o mesmo lugar? Esses têm pelo menos 1000 anos de idade. Tudo está se alinhando. Incrível. Parece uma espécie de marcador. Eu não consigo traduzir direito. Mas essa palavra... Profeta. É isso. Meu pai estava certo. De marcação, escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Ok, ele aparece aqui realizando curas milagrosas. As anotações do meu pai falavam sobre isso. Estes são os milagres do profeta de Constantinopla, injustamente assassinado pela Ordem da Trindade.
falando com um exército estrangeiro. Ele os convenceu a baixarem as armas. Ele levou seus seguidores pelo deserto, ao oásis. Ainda nenhum sinal dela. Acho que ela não sobreviveu aqui. Certo, então vamos. Constantin quer que arrombemos a tumba antes do pôr do sol. Eles estão procurando a tumba. Eu tenho que encontrá-la antes deles. Meu grego está um pouco enferrujado, mas parece estar indicando que tem alguma coisa escondida aqui perto. Vou marcar os locais. Uma entrada secreta. Incrível. Quem dera o papai pudesse ver isso. Thank you.
Ordem da Trindade perseguiu o profeta e seu povo, sem descanso, até finalmente confrontá-los no oásis escondido. Um caminho. Droga, não é possível. Aconteceu uma batalha aqui. Soldados armados contra peregrinos religiosos. A Ordem da Trindade.